Edito, bom dia. Bom dia. É isso aí, galera. Bom dia, bom dia. Hoje, dia 1º de maio, dia do trabalhador. Estamos indo lá em Baipendi, lá na Cachoeira do Juju. Bom, por enquanto, eu tô sabendo quem vai aí é o JB, o Curió e o Gabriel. Eu tô aqui fazendo um girinho para esquentar as pernas aqui, até o JB e o Curió chegar. Hoje o pedal promete, hein? São 134, quase 140 km, ida e volta, com quase 3.000 de altimetria acumulada. Eu nunca fui lá no Juju, eu conheço outras cachoeiras lá de Baipendi, mas a do Juju eu ainda não conheço. Hoje vai ser a minha primeira vez. O JB vai com essa pressa toda? Quer chegar logo pra voltar para o almoço? Deixou o feijão cozinhando. Deixou o feijão cozinhando? Partiu Baipendi, Cachoeira do Juju. É, galera, é só a gente mesmo que vai, né? Eu, JB, Curió e o Gabriel. O Gabriel tá logo aqui atrás.
Primeira subida. O Curió perdeu ali, o Curió perdeu lá na curva. É, acompanhar os caras mais novos ali nessa tocada aí não é mole não, viu?
Vou voltar, cara. Tô passando mal, cara. Olha, meu, que eu tô suando, eu não sou desse jeito. Não, nunca suei assim, eu tô passando mal, cara. Esse morro fica mais pesado. Não, mas eu tô suando desde na hora que nós saímos de lá. Eu não sou, senão. Vai que ver. Tô Suando pra caramba. Tô legal, não. É, galera. Não deu pra mim. Não deu. Comecei aqui a sentir mal aqui nessa subida agora aqui que eu vou descer agora. Aí eu fui até ali mais um pouco ali na frente ali, mas não deu. Começou a rodar tudo aqui. Aí tinha uma água ali numa cascatinha ali, ó. Dei uma molhada ali na nuca e tô voltando pra casa. Não deu mesmo. Hoje eu vim de teimoso atrás da galera ali. Eu não ia pedalar hoje. Eu já tinha falado até ontem lá em casa que hoje eu não ia pedalar. Hoje eu ia ficar em casa descansando, mas ontem, como eu tava falando aí, ontem eu fui lá no JB. Aí ele falou que ele estava vindo aqui hoje e bateu aquela vontade, né? Eu ia vir aqui amanhã, sabadão. Eu ia descansar hoje e no sábado, amanhã eu ia vir aqui. Só que eu ia vir sozinho. Aí já que ele comentou que tava vindo, eu falei, tá, então eu vou com vocês então. Só que deu errado. Mas é assim mesmo. Um dia a gente está bem, outro dia a gente está mal. Mas um dia eu ainda vou lá no Juju. É isso aí. Valeu, galera. Vou ficando por aqui. Valeu. Peço desculpas aí, ó, ao JB, ao Curió e ao Gabriel. Mas eu achei melhor eu voltar e não atrapalhar o pedal deles. É isso aí. Valeu, galera. Fui. Pedro II agora ficou uma maravilha.